Jazz na Combo. O que é o Jazz na Combo, meu? Ou então, o Jazz na Combo é uma ideia simples, né? É o arame. É o arame, o xilingue, né? O xilingue é a pedra contra o universo, né? Contra o capital, vamos dizer assim, né? Foi bem tranquilo pensar esse projeto, foi bem tranquilo colocar ele na rua. Porque o sistema é simples, né? A gente consegue subverter as coisas com muito poucas ferramentas, e é isso. Jazz na Kombi é o jazz na rua, depois de um século trazendo essa música que é de pobre, que é de preto, que é da rua, que é de todos, que não é da elite e que você não precisa pagar caro para ouvir uma música de qualidade. Você não precisa entender, você tem que sentir. E a rua é isso, é essa verve, é o sentimento, é a pulsação. Isso é Jazz na Kombi no Rio de Janeiro. Das grandes coisas, não só por esse espaço inesperado para o jazz, mas pela ideia de que você pode circular com a cultura de uma forma leve, independente, com mobilidade. E o que a gente precisa hoje é mobilidade para a cultura, cara. A gente precisa sair dessas coisas estanques, pesadas, duras, desse grande peso para fazer cultura, para fazer coisas leves e que rodem a cidade, rodem os espaços. É bom, é legal, é ensinar também a cidade, ou o cidadão, a usar a cidade, né? Acho que a gente está fazendo um papel importante em ensinar a galera a usar a cidade, sendo modesto nessa frase, sem nenhuma arrogância, mas mostrar possibilidades de encontros e de ganhos para a cidade, né? Acho que o objetivo primeiramente é esse, né? Dar para o cidadão música de qualidade, coisas que eles não têm na grande mídia ou na grande imprensa ou na televisão que educa o país, e deixar esses músicos genialíssimos próximos da galera, que isso é bem gratificante. É isso mesmo.